E aí galera, bom dia, bem-vindos aí ao canal. Meu nome é João Miranda, sou artista desde 2001 e estamos aí na atividade, né? Vamos que vamos. Opa, deixa eu arrumar mais um pouquinho aqui. Aqui, eu acho que foi agora. Bem-vindos aí ao canal. Bom dia a todos. Agora tá cortando. E vamos para mais um vídeo. Nesse vídeo eu quero contar um pouco. O porquê que eu vim pra cá, né? O real motivo. Ah, por que que você tá aí? Tem gente que não tá entendendo nada. Fala, cara, como é que você tá morando numa barraca, tal? É isso mesmo, tô morando numa barraca ali por enquanto. Não é pra sempre. Só vai ser um tempo só. E nossa, as ondas tá bonita, hein? Tem um monte de gente na praia já. Falou que ia chover hoje, olha o sol que tá, né? Uma doideira aqui. Aqui é assim, fala que faz sol, chove. Fala que vai chover, chove. Ó, tá lindo, né? Tá lindo, lindo. Tem o pessoal tirando foto ali também, do pessoal pegando onda. Deve ter surfista profissional aqui na água. Cara, as ondas tá perfeita. Ó, o marzão. Então vou falar um pouquinho por que que eu vim pra cá, tá? Uma que é isso aqui, ó, tá? Isso aqui, essa região, tudo, né? Isso aqui é maravilhoso, tá? Eu não fico sem mar, infelizmente. Me perdoem aí as pessoas que estão falando. Teve gente que falou, né? A praia é mais importante do que teu filho? Cara, a resposta é sim. A praia é mais importante do que meu filho, porque se eu tiver bem, o meu filho vai estar bem. Tá? Meu filho, ele tá melhor do que eu. Ele tá comendo, ele tem comida, tá? Não falta nada para ele. Ele tá muito bem. Eu vi, eu fui lá para ver isso, para comprovar, né? Eu fui também para ver se eu me adaptava, tá? Não me adaptei. Não gosto de Joaçaba, não gosto do lugar, tudo. É um lugar maravilhoso para se morar, entendeu? Não digo assim, a cidade, né? É mais as pessoas que tem ali, entendeu? Porque o lugar mesmo, ele tá parado, né? Quem faz o lugar são as pessoas. Então ali eu não me identifiquei, né? Não achei um local que é a minha cara. Entendeu? Olha que onda, hein, meu? Olha isso, cara. Perfeito. Meu pai do céu, ó. Olha que onda quebrou ali, né? Coisa linda, cara. Olha o morro que tem. Ó, aquele visual. Você acha que eu não vou pintar isso aí, ó? Já tô fazendo artes digitais, tá? Quem quiser comprar também, tá aí. Meu Pix, eu vou passar nos vídeos agora. Me pediram Pix, né, para dar uma força aí também, para ajudar as artes do canal. Cara, se eu cresço, todo mundo cresce. Se eu não crescer, ninguém cresce. Olha, aqui é mó barato, ó. Se você entrar aqui, você consegue atravessar. Mas só que você tem que entrar lá para pegar as ondas ali, ó, para pegar a série ali, ó. Aqui a remada é triste. Eu entrei na água esses dias, eu tô com as costas doendo pra caramba. E é fria, viu? É gelada essa água aqui. Não vai pensando que é moleza, não. Então, é o seguinte, vamos pra cá pra ficar melhor, né? Pra conversar. Eu gosto do meu filho, eu amo meu filho, mas eu tenho que pensar em mim também, cara. Se eu pensar só no meu filho, eu vou ficar lá, cara, trabalhando ali, naquela vidinha, entendeu? Aqui os salários são mais atrativos, só a saracura. A saracura, ó. Ó, uma ali. Ó, correu. Tinha outra aqui, ó. É tipo uma galinha do mato aqui que tem. Então, se eu for pensar nele, eu vou ficar lá, cara. Eu não gosto. Eu não gosto do local, não adianta. Eu não vou ficar lá, entendeu? Ó, correu pra lá. Então assim, eu ficaria.
lá em Joaçaba, né? Eu ficaria ali, entendeu? Então assim, eu não quero ficar minha vida inteira ali, cara, porque não é um lugar pra mim, entendeu? Eu não gosto, cara, eu não curto. Não curto aquela região, entendeu? Eu fui. Bom, vamos conversar, vai, senão eu vou fazer um negócio aqui. Eu fui em 2021, né? Minha mãe falou pra não ir. Marcelo, meu amigão lá de São Paulo, todo mundo foi contra. O que que eu fiz? O cabeção, fui lá. Aí cheguei lá. Peguei o celular, um monte de conversa com o macho, tá ligado? Aí eu falei, porra, mulher quer ficar comigo ou quer ficar com 10, 20? Aí curtia o trabalho dos outros, ficava de papinho com o macho, curtia o trabalho dos outros, e o meu trabalho que eu colocava ali, ela não curtia, pá, não falava porra nenhuma. É, vai se ferrar, brother. Essa mulher aí tá querendo ficar sozinha. Saí fora. Aí conheci a mãe do meu filho, né? E aí a gente pegou um mês lá, ela ficou grávida, né? Aconteceu. Aí a gente tem um filho junto. Mas o filho não quer dizer que eu nasci lá, que eu tenho que criar raiz, que eu não gosto do meu filho, que eu vou deixar meu filho passar fome, morrer, não sei o quê. Entendeu? Pô, se vir um carro e meu filho estiver aqui, eu me jogo na frente. Entendeu? Isso é paterno, né, meu? É coisa de paternidade, de pai, de mãe. Eu sinto, outro dia ele caiu. Aí eu... Sabe, tu sente aquele calafrio, né? Aquela coisa gelada dentro de você. Porque se ele se machuca, né? Que nem outro dia o mosquito mordeu aqui perto do olho dele, né? O bichinho, tá? O mosquito, né? E aí ficou todo inchado. Aí eu olhava assim e já doía meu coração, entendeu? Só que eu sou um cara que não gosto de ficar sem praia, cara. Entendeu? Vou trabalhar tudo. Aí daqui a pouco eu tenho que ir numa entrevista também. Daqui a pouco eu tô trabalhando. A gente vira o jogo, entendeu? Agora, quem não tem coragem, aí fica aí, pô. Fica aí no YouTube vendo vídeo de besteira, no TikTok, né? Vendo vídeo só de besteira. Entendeu? Ou quem tem televisão fica lá no controle, não tem coragem. Não tem coragem de fazer isso que eu fiz, entendeu? Isso daqui tem que ter muita coragem, brother. Entendeu? O cara tem que ter muito culhão pra fazer isso aqui que eu fiz. E passar o que eu tô passando ali. E ainda acordar dando bom dia, tal, boa tarde, boa noite e ser feliz, brother. Aqui eu tô feliz. Entendeu? Aqui eu tô feliz. Eu me sinto feliz aqui. Agora lá eu não me sentia feliz. Entendeu? Acordava, tal. Pô, aí você vai, aí, né, eu começo a faculdade agora, tal, e peguei uma baita bolsa, né, ia pagar R$800, entendeu? Aí vou pagar bem pouquinho agora, peguei uma baita de uma bolsa pra fazer gestão e tecnologia da informação, quero trabalhar com inteligência artificial, já trabalho com inteligência artificial, quero me especializar, então quer dizer, pô, eu vou ter um diploma, cara, entendeu? Aqui é um polo, aqui Floripa. Florianópolis, grande Florianópolis, que tem gente que acha que Floripa é só a ilha, mas não é. É grande Florianópolis e envolve várias cidades aqui, Palhoça, tem lá pra cima, né, tem o Estreito lá, tem aquelas partes, pô, vai ali Balneário, tem um monte de lugar aqui, pô, tem um monte de lugar. Escreve aí, grande Florianópolis, tu vai ver, várias partezinhas. Isso aqui é o polo tecnológico, entendeu? De Santa Catarina e do Brasil também, né? Fora São Paulo, qual era o estado também? Tinha um estado também bom também, eu esqueci. São Paulo é um baita polo tecnológico, né? Mas aqui também é. E São Paulo não tem praia. E lá em São Paulo, eu ia pra praia direto pra casa da minha irmã, entendeu? Eu pegava lá uns troquinhos lá, eu juntava e ia pra casa da minha irmã, que era em Boiçucanga. Passava 2, 3 dias, depois voltava. Então assim, o real motivo é esse, né? Eu vim pra cá porque eu gosto daqui, aqui é muito bom, tá? É muito gostoso. As pessoas aqui, meu, são, porra, parece que são diferentes, sabe? É de tirar o chapéu, né? Pra galera que tem aqui. Tem gente ruim também, tem uns caras que são filha da puta aqui,
Mas isso aí você joga de lado. A maioria das pessoas está aqui por um propósito, para trabalhar e para conquistar o seu. Então eu vim por isso, porque um aqui puxa o outro, né? Veja bem, por exemplo, o Matheus, ele trabalha, ele tá fazendo um negócio que eu não vou falar o que que é. Aí depois ele quer fazer uma outra coisa também, que é faculdade, tá, um curso. Então eu fico conversando com ele, eu vou puxando ele, entendeu? E ele vai me puxando para outras coisas ali também. Ele quer me ver bem, então ele tá me puxando. Se você tem aí umas 5 pessoas que você conversa sempre, você é a média delas. Você tá no meio delas. Ou para mais ou para menos. Então quando um puxa, você vai também. Aí quando o outro desce, você desce também. Então é bom você se relacionar com pessoas que estão sempre te puxando para cima, que elas estão no foguete. Não pessoas que pensam para baixo, entendeu? Então assim, o que que eu ia fazer em Joaçaba? Tem uma pracinha que não tem nem um negócio para você segurar aqui para fazer barra. Você chega ali, ó, tem academia, eu tô fazendo academia ali, ao ar livre, né? Tem barra, tem paralela, colocaram paralela, tudo. Dá para fazer abdominal, entendeu? Tem surf de graça, né? Só você comprar uma prancha e tal. Não é de graça, né? Mas aí você compra uma prancha e entra na água, tá? Tem vôlei, tem escolas de skate aqui, tem escola de surf para criança, para adulto. Tem paraglider, tem parapente, tem um monte de coisa, tem um monte de esporte. E aqui a diferença é o seguinte, lá tem 29 mil habitantes, né? Chega a 30 mil, acho, não sei. Aqui tem 600 e poucos mil, é 10 vezes mais lá, é 10 vezes maior do que lá. Então quer dizer, você tem mais possibilidade e mais chance, só se você não quiser, cara. Se você não quiser, você não corre atrás, entendeu? Aqui tem arte, tem lazer, tem tudo. Então assim, o campo é maior, né? E aí o que acontece? Essa parte tecnológica, né, dos meus cursos que eu estou fazendo, que vão me dar diploma, né? Então isso daí é tudo mais para frente. Aí quando o meu filho crescer, quando ele tiver mais esperto, quando ele tiver falando, andando, aí por exemplo ele consegue viajar comigo, né? Eu não sei se a França vai querer morar aqui, não sei. Eu não ponho a mão no fogo por ninguém, eu falo por mim o que eu faço, tá? Não sei se ela vai vir ou não, né? Agora tá chegando o verão, uma boa época aí para conhecer. Eu, na minha opinião, acho que se ela vir aqui, ela vai gostar muito, tá? Mas quem sou eu para falar alguma coisa para alguém, né? Então, assim, ela tem a consciência dela, a cabeça dela, ela mora lá, a família dela de lá. Então, a gente também não pode tirar, né, as pessoas do lugar que elas estão e gostam. Eu não gosto de lá, cara. Não curto, não me vejo lá. Eu não tenho a vibe, a sintonia ali daquele lugar. Entendeu? Até São Paulo eu moraria, porque dá pra vender quadro, dá pra vender arte, o campo é maior, tem exposições, tem museus, tem parques, meu. Pô, tem um monte de lugar, cara. Tem um, sabe, dá pra você sair, tudo lá, você fica preso, aí chega final de semana, é tudo morro, cara. Pô, aquilo ali me dá uma paranoia, cara. Pelo amor de Deus, aqui você sai, você vai pros lugares, tem laybacks aqui, os laybacks, tem a Joaquim, lá do outro lado tem não sei, tem um monte de coisa pra fazer. O cara aqui não faz porque ele, só se ele não quiser, né? Ó, o brother lá da Hurley, né? Aquele moleque ali, ó, patrocínio da Hurley, ó, ele tem, ó, tá saindo ali da água. Esse moleque aí arrebenta, velho, surfa muito ele, daqui da região, quase profissional ele já. Aí, caramba, o tamanho das ondas, dá não, filho, se entrar aí eu tô sem remada, eu passo sufoco aí. Já foi meu tempo já de correr que nem esse moleque aí, entrar na água, pegar altas ondas. Agora meu objetivo é mais trabalho, outras coisas, aí ficou mais lazer e tal. Então, galera, o que acontece? Eu escolhi por causa desses motivos. Bom dia. Eu escolhi por causa desses motivos, entendeu? E tem muitos outros, né? Se for ficar elaborando aqui tudo, pô, você fica o tempo inteiro aqui, né? Isso aqui que vocês viram, né? De população, tudo. E aí, man? Ah, tem altas ondas, hein, Brasil? Uma onda? Meu pai.
Cara, aqui, ó, tem uns brother ali tirando foto ali, ó. Tá show ali, os direitão. Os caras aqui é assim, meu. Tu vê que eles olham meio assim, ó, tal. Ele passou ontem com outro brother, eu falei com ele. Aqui o catarinense, o pessoal aqui de Floripa, Santa Catarina, é tudo assim, ó. Eles são na dele assim, mas se eles pegar amizade contigo, cara, se eles gostarem de você, eles te dão até a casa pra morar. É sério, sem brincadeira, não é brincadeira não. Então assim, são vários motivos. Por exemplo, São Paulo, como é que tu vai chegar e falar com uma pessoa assim? Entendeu? Não vai, você não consegue, cara. E outra, esse rapaz aí, tem um outro ali. Quer que eu fale qual que é o carro? Não vou falar o carro dele, mas eu vou falar o carro do outro rapaz, que é um barbudão e tal. Vocês querem que eu fale? O carro do outro lá é uma Cayenne, ele pega onda, tá? Ele veio aqui, conversou comigo e tal. Aí eu falei, não, eu tô morando ali, pô, tô procurando emprego e tal. Ele, pô, legal, daqui a pouco tu arruma, cara. Floripa é show, não sei o que, pá, o cara tudo pá. Aí beleza, peguei a bike ali ontem pra sair, o cara numa Cayenne. Eu falei, meu pai. Então tu vê o grau de humildade, né, de simplicidade das pessoas aqui. Pô, isso aí me cativa pra caramba, eu gosto muito. E qualquer hora eu vou trocar ideia com ele e sei lá, né, fazer um vídeo com ele também, uma entrevista. É porque as pessoas aqui não gostam de aparecer. Aquela mulher lá de ontem, né, aquela moça de ontem, aí, por exemplo, é uma pessoa que não gosta de aparecer, né, por exemplo, esse rapaz, né, ou qualquer outro, entendeu? É uma pessoa que vive aqui por quê? Porque aqui tem muita segurança. Entendeu? Aqui é seguro. Pô, tu vai ficar numa barraca no meio lá de São Paulo, lá na praia, os caras já tinham me roubado. Entendeu? As pessoas aqui são muito simples, sabe? O pessoal gosta de viver na segurança, de boa. E roubo aqui é complicado, porque se o cara rouba, todo mundo vai ficar sabendo, entendeu? Então, pra tu se queimar aqui, meu, é na esquina. Então, quem vai vir pra Floripa, não faça coisa errada, velho. Aqui corre solto. É grande, mas ao mesmo tempo é pequeno. Qualquer coisa que você faça, todo mundo vai ficar sabendo, entendeu? Por exemplo, que nem eu tô procurando emprego, aí uma galera aqui já sabe, já, tal. Aí teve um pescador que passou ontem aqui, ele falou, e aí, já arrumou um emprego, tal? Eu falei, pô, ainda não. Tem entrevista pra fazer, tal. Ele falou, não, daqui a pouco arruma, tá cheio de emprego aí. Aqui é bom, rapaz, pra trabalhar. Eu falei, não, sim, eu tô tranquilo, né? Só o começo. Ele, não, isso aí, vai na fé. Então, assim, as pessoas aqui têm uma vibe. A vibe que eu quero dizer, elas têm uma coisa assim de dentro, assim, legal, entendeu? Coisa que eu não vi em Joaçaba ali. Em São Paulo também não tem muito disso, não. É cada um por si, todo mundo se pegando. Então, não sei, cara. Eu sou um cara simples, eu sou um cara minimalista. Não gosto de ter muita coisa. Logicamente, né, ter o suficiente ali pra... para você pagar teu aluguel, comprar sua comida, né, fazer alimentação ali certinho, né, tal, não passar perna em ninguém, né, comprar as coisas suficientes, não esbanjar, e que eu já tive um pouco de grana, e quando eu tive um pouco de grana eu fui esbanjar, eu acabei caindo do cavalo, aí eu não quero mais isso não, mesmo que eu ganhe muita grana eu não quero mais ficar esbanjando, comprando um monte de coisa. Isso aí não vale a pena, né? Então é isso, né? O real motivo foi esse. E aqui é muito, muito bonito, muito legal, muito show, muito top, muito maneiro. É um cheiro do mato, cara. Entendeu? Cheiro de praia, tudo, entendeu? Os locais, ganha-se mais, né? Eu tô vendo um emprego ali que eu vou ganhar um pouco mais do que... Não é grandes coisas assim e tal... Mas eu vou ganhar mais do que eu ganhava lá, né? Só pra vocês terem ideia, eu fiquei lá, acho que quase 2 meses, né? Nem dois meses, eu acho. E... não sei se foi 2 meses. Mas eu trabalhei 1 mês e meio. Um mês e meio eu fiquei lá, né? Quase 2 meses. Enfim, eu trabalhei no mercado lá, o mercado me pagou R$1.200. Entendeu? Se eu for ficar em Joaçaba pra ganhar R$1.200... Eu sou 1000 vezes morar em Floripa, entendeu? Alugar um local, moro aqui, não tem problema, moro de boa aí. Pago a pensão, né, que eu tô longe.
e vivo aqui, cara. Mil vezes mais, entendeu? Esse é o real motivo, cara. Eu não vou ficar lá trabalhando por menos de um salário mínimo, né? E ficar num lugar que eu não gosto. E outra, aconteceu umas coisas ali também que eu não gosto, sabe? Tu se sente excluído, aí tu olha assim, sabe? Ah, a pessoa não gosta de mim, porra, sabe? A pessoa não gosta de você. Aí tu fala assim, ah, foda-se, brother, pau no seu cu, ah, se fuder, brother. Entendeu? Quem tem que gostar de mim sou eu. Eu não tenho nada pra provar pra ninguém, tá? E quem tá falando do meu filho, faz o seguinte, tem um Pix aí na tela, aí você manda, você dá uma força aí, você ajuda, né? E que aí eu tenho que pagar pensão, né? Alguém vai me ajudar a pagar pensão? Não. Eu que tenho que correr atrás de emprego pra fazer isso, né? Ninguém vai chegar todo mês lá, ô, João, tem pensão pra pagar? Pega aqui, ó. Então, tem que pensar nisso, né? Antes de falar alguma coisa. Tem que entender o real motivo. E o real motivo é esse, cara. Eu vim pra cá pra ser feliz. E aqui eu tô feliz, me sinto bem. Eu me acho aqui, cara. Eu me acho aqui. É uma coisa fenomenal que tem esse lugar aqui. Eu e esse lugar aqui. Putz, eu amo Floripa. E daqui a pouco as coisas vão se encaixar. Daqui a pouco eu tô trabalhando, né? Pode ser um pouco difícil, pode ser um pouco fácil. Ninguém sabe. E eu acho que já tá na hora de eu ir, né? Que eu vou ter que pegar um ônibus aí também. Então é isso aí. Desfrutar do lugar também, das coisas belas. E se inscreva no canal, ative o sininho, compartilha. Vou deixar meu Pix aí na descrição também, quem quiser dar uma força, tá? Aqui tem muito lugar ainda que eu não fui, que eu vou filmar também. E vocês vão ver que é um lugar maravilhoso, cara. Tem muita coisa boa. E eu só tenho essa vida. Você conhece alguém que morreu e voltou? Eu nunca vi ninguém falar isso, tá? Jamais. Eu sei gente que ficou em coma e voltou, né? Ele fica em coma e volta, ele tá dormindo ali, né? Mas morrer, falecer os órgãos e voltar, eu nunca vi, né? Pode ter um caso aí raro e tal, mas morrer mesmo, ah, morreu lá, enterraram lá e, pô, depois de 7 anos a pessoa voltou à vida. Não tem, né? O que acontece é o estado de deputração, né? Deputração, não sei como é que se fala, eu esqueci o nome, e estado de decomposição e depois deputração, um negócio assim, que é estado avançado, né, tal, que aí os bichos começam a comer de vez, tal, e você fica no osso. O que sobra são os ossos e cabelo e tatuagem, né? Agora o resto, eu nunca vi voltar, alguém falar que voltou. Ó, eu morri, tô vivo aqui. Foi comprovado ali, filmaram tudo. Não tem. Você tem que viver essa vida, cara. Entendeu? O filho cresce, cara. Meu pai, só pra finalizar, vamos finalizar o vídeo que tá gigante já. Só pra finalizar. Meu pai, ele não fala comigo. Mandei uma imagem pra ele. Eu falei, ó, meu filho, pai tal, não sei o quê. Ele não me chama de filho. Não me chama pelo nome. Ah, é, ô, legal, tal, não sei o quê. Ó, a galinhazinha ali, a saracura, ó. Oh, legal, pô, isso mesmo, é o ciclo da vida e tal. O cara não fala comigo, daqui a pouco ele tá com 70 anos. Tá quase chegando lá nos 70 anos e tá nessa aí. Só que eu não tenho raiva dele, eu amo ele como pai, tudo, gosto dele. Acho ele um cara bacana, todo mundo fala bem dele, né? Lá na cidade onde que eu morava, em São Vicente, Santos, Guarujá, vários locais. Quem conhece meu pai fala, pô, teu pai é mó tranquilão, nunca usou droga, não fuma, não bebe, mó tranquilo. É isso que ele passou pra mim, tá? Eu também não fumo, eu fumo cachimbo, né, na verdade, de vez em quando. Às vezes vocês vão ver uns vídeos aí que eu vou estar fumando cachimbo. Não uso droga, cara, tô de boa, não bebo também. A única coisa que eu bebo ali é água, tá? Não bebo nada de drinks. Nada disso, não saio pra balada, não vou pra balada, não adianta me chamar que eu não saio. E aqui tá aqui, ó. É água de coco que o seu Wilson me deu ali. E tinta, cara. Eu gosto de tinta. Tinta eu gosto, o cheirinho da tinta, tudo. Só não como tinta, né, que nem o Van Gogh. Não sei se ele comeu, mas que ele era doidão, era, né, também. Então, finalizando aí, eu não tô aqui pra provar nada pra ninguém. Eu tô pra provar pra mim, né, pra mim mesmo, que eu sou capaz... O quanto que eu consigo aguentar. Isso daqui é uma prova de vida, né, cara? A prova de tudo, né? É uma prova de vida. E eu vou sair daqui dessa situação, né?
eu vim pra cá tudo e eu vou sair dessa situação, cara. É questão de tempo. Já está trabalhando, já está com emprego, né? Tem bastante emprego, agora começa a temporada, entendeu? As coisas se resolvem, né? Aí vou mandando um dinheirinho pra ajudar lá também, né? É, o meu filho. E alugo um local aqui e já era, entendeu? É isso, é simples, tá? E aí quando der eu vou lá, né? Pô, peguei um trabalho mais flexível aí. É, tem banco de horas que eles vão te dar folga. Pô, que coisa legal, né? Dá pra você pegar uns 2 dias de folga. Você trabalhou no dia, você vai no mesmo dia. Aí você volta no segundo dia da folga, vai dar certinho, entendeu? Aí você volta a trabalhar e tal. Eu fiz isso, né? Quando eu tava indo lá pra Joaçaba. Eu pegava ali o dia de folga, eu ia. Teve um dia que eu fui eu fui sábado à noite, saí do serviço, já fui e fiquei só domingo, voltei domingo mesmo, entendeu? Quantos pais aí criam filho, né? Quantas mães criam filho aí longe, entendeu? E, meu, tá tudo bem, não é verdade? Então, assim, cada um tem suas escolhas, né? Eu tenho as minhas e vocês têm as suas, tá? Não dá pra ninguém julgar a minha escolha. Pô, tu fez isso, tá errado, entendeu? Quem é você e quem sou eu pra julgar a tua escolha de falar que você tá certo, de ficar com a tua família num local o qual você nunca gostou? Eu não sei de nada. Eu tô aqui apenas pra viver, entendeu? E eu quero viver num local onde que eu me sinta bem, cara. Sabe? Quero pintar, trabalhar, fazer minhas coisas, né? Conhecer pessoas, entendeu? E é isso, pintar aqui, né? Nossa, eu amo Floripa. Eu gosto muito do lugar, primeira vez que eu pisei aqui já me apaixonei. E é isso, entendeu? Então a gente nunca deve julgar ninguém, porque antes disso a gente é julgado, né? E tem que ter muita coragem para fazer isso aqui que eu fiz, que não é para qualquer um, não. É frio, é vento, né? Você fica esperto, você não dorme, entendeu? Não é tão confortável quanto vocês pensam, mas é isso. A gente tem isso. Eu tenho meu sonho, né? Tenho meus sonhos, tenho meus propósitos. E o melhor de tudo é que eu não me entrego às drogas, né? Não bebo, não fumo, não saio pra balada. Se tiver tendo balada aqui na frente, eu não vou, entendeu? Eu prefiro estar estudando. E é isso aí. Esses daí são alguns dos meus motivos e o porquê eu tô aqui. Eu tô aqui pra trabalhar, pra arrumar emprego, pra construir minha vida. E eu sei que vai dar certo. E é isso, conto com vocês aí também, beleza? Um abraço a todos. Fiquem com Deus. Meu Pix vai estar aí embaixo, tá? Na descrição, no primeiro post do fixo. Vou deixar fixo aí também. Tem uma comunidade ali de WhatsApp. Aí eu coloco as fotos daqui, né? Que eu não consigo colocar aí. E vou colocando umas pinturas ali também. Enfim, é uma comunidade minha lá. Entrem lá também no WhatsApp, beleza? Um abraço, fiquem com Deus e fui.